Em Ipatinga, dois cães foram resgatados em situação de risco esta semana pelo Corpo de Bombeiros. Um deles ficou preso em uma roda e o outro agarrado no buraco de um muro. Segundo os militares, são inúmeras as situações e locais de risco em que os bichos se envolvem. A orientação dos bombeiros é para que as pessoas tenham calma e liguem para o 193. As imagens viralizaram nas redes sociais. Na última segunda-feira, este cão da raça Rottweiler ficou com a cabeça agarrada na roda de um caminhão. Durante a noite, é ele quem faz a guarda de um depósito de material de construção que fica no bairro Limoeiro, em Ipatinga. E foram os funcionários que viram o animal em perigo e acionaram o Corpo de Bombeiros. A história mais parece um roteiro de desenho animado. O Thor correu atrás de um gato que conseguiu pular pela roda. O Thor tentou fazer a mesma coisa, ele só não contava com os 50 quilos e acabou ficando preso. O Corpo de Bombeiros levou pelo menos 3 horas para conseguir retirar o Thor que estava aqui. Olha só, o Corpo de Bombeiros cerrou o pneu e também a roda. Mas agora tudo passa bem com o Thor. E olha o Thor aí. Apesar das 3 horas que ele ficou preso na roda, não teve nenhum ferimento. Outro vídeo que também repercutiu é deste outro cão de guarda. O fato aconteceu no pátio de uma transportadora no bairro Caravelas, também em Ipatinga. A cadela ficou presa em um buraco e só conseguiu sair com a ajuda do Corpo de Bombeiros. Um funcionário que não quis gravar a entrevista acredita que o animal fugiu quando um caminhão saiu do pátio e, na tentativa de retornar, acabou preso no buraco. O animal só foi retirado após a chegada do Corpo de Bombeiros. A cadela fujona é esta daí, Dara, que pesa quase 30 quilos. E apesar do susto, ela passa bem. Segundo o Corpo de Bombeiros, são inúmeras as situações e locais de risco que os bichos se envolvem. A orientação é que, em casos assim, as pessoas não se desesperem e liguem para o 193. Principalmente em situações que o animal esteja em locais de difícil acesso, como galerias, buracos, evitando se expor ao risco de cair e ser mais uma vítima nesse tipo de ocorrência. Nós temos ferramentas específicas para auxiliar na atividade de salvamento, tanto de pessoas como de animais, né? E podemos destacar também situações em que cavalos ou vacas venham a cair em fossas e cisternas. Nós utilizamos um equipamento específico para poder içar esse animal de dentro do local.